ali bem. Só não tem som direto. Ok. Vai. Pá. We're going to play variations in A minor from João Barrão to Donald Bell. Obrigado. Oh, Oscar, só te apanha a careca, Oscar. Excellent. Très bien. Como se diria lá nos Estados Unidos, não é? Bom, rapaz, eu acho que vou começar a pensar aqui.